dan yang kami muliakan, ketibaan yang mulia Bapak Presiden Republik Demokratik Timor Leste, Dr. José Ramos Horta. Your Excellency, ladies and gentlemen. Leitura do decreto do Presidente da República sobre a locação. Ministro, ouvidos os partidos políticos representados. Vice-Ministra da Solidariedade Social e Inclusão. Excellencies, ladies and gentlemen, His Excellency, the Prime Minister of the Democratic Republic. Nomeado Ministro da Justiça. Quindi, lo devo andare a voi.